Nós começamos o trabalho de reposicionamento da marca Michael no ano de 2013, onde realmente a gente deu uma nova cara para a marca, né? Novas cores, sem perder a nossa essência de fazer bons instrumentos musicais que atendem desde o público infantil até o público profissional. Isso nos possibilitou, inclusive, trazer um grande time de artistas, né? Que hoje são os artistas Michael, que não só nos ajudam a construir, a compor os instrumentos, mas também levam o instrumento e o nome da marca por todo o Brasil e por todo o mundo. Então, realmente, a gente está muito feliz com esse trabalho que tem sido feito. Realmente foi compor esse grande time de artistas, foi compor as linhas de instrumentos de forma que nós tivéssemos um trabalho bastante completo.